agora um vídeo aqui pelo tour da minha geladeira que foram pedido aqui no comentário. E eu vou estar colocando aqui, mostrando a parte que eu tô limpando a minha geladeira mesmo, né? Hoje eu tirei pra fazer uma faxina na minha geladeira. E aí, essa minha geladeira aqui, ó, já limpa, óbvio, lógico, né? Mas vai ter o passo a passo demonstrando ela toda, ó. Não é espelhado, ó. Isso daqui não é espelhado, ela não é de inox, mas é uma Electrolux. E deixei ela toda limpinha. E se você quer saber mais sobre essa geladeira, já vou falando aqui já pra você agora, já de antemão. Uma geladeira muito, muito boa. Eu desliguei ela tá desligada, mas aqui, ó, nesse botãozinho aqui, ó, tem a questão dos níveis, né, que você pode deixar, mínimo, médio, aí tem o máximo e o turbo, aí vai aumentando a luzinha aqui, ó, de acordo. E é uma geladeira muito econômica, eu não acho ela barulhenta, eu já tô com ela já há um bom tempo, não me deu problema nenhum, graças a Deus, eu já tô com ela, acho que acredito, já uns 6 meses não, 8 meses, né? E é uma geladeira muito boa, não puxa tanta luz e ela super, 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 super me atende, gente. Um tamanho bom pra mim, pro meu esposo, e eu não tenho o que falar dessa geladeira. Eu gostei muito, muito, então bora pro vídeo vocês vendo aí um resumo ainda limpando essa minha geladeira aqui. Ah, e uma outra coisa aqui. Toda vez que você liga a geladeira, eu acabei de ligar ela já liga aqui, ó, já no médio já, ó, no médio, ela já liga no médio. E aí, ó, eu vou mostrar aqui pra vocês, ó. Conforme eu vou apertando, ela vai aumentando o nível, ó. Chegou já no turbo. Então, gente, é isso. E aí, segue o vídeo aí pra vocês verem aí, com mais detalhe aí, quando eu limpo a minha geladeira, né? Essa geladeirinha linda, maravilhosa que eu tenho, graças a Deus. Que eu consegui numa promoção. Ah, deixa eu te contar isso. Essa geladeira aqui eu comprei no Black Friday do ano passado, né? De 2020. E eu comprei no próprio site da Electrolux. Porque os sites que estavam oferecendo Black Friday, eu já vi acompanhando o preço dela, tava caríssimo. Black Friday não existia, passava longe. Eu paguei nela 1.100, sendo que na época ela tava custando 3.000 e pouco. Mas direto do site da Electrolux, super confiável. Comprei tanto a minha geladeira, quanto o meu fogão da Electrolux, esse fogão aqui, ó, no mesmo dia. E quanto a minha máquina de lavar, eu também comprei lá no site, lá, ó. Tudo pagando um preço super bacana. Então entra sempre no site da próprio fornecedor, próprio fabricante, que vocês vão conseguir talvez um preço super bacana na época de Black Friday. E mesmo quando não tiver Black Friday, dá uma olhada lá, dá uma conferida lá. Beijo e bora pro vídeo.
do céu, que mistura.